da Covid pra cá, Júlia, qualquer movimento que eu faço, eu... Ó, um homem de 48 anos, me dá a imagem, me dá essa imagem aí, que veio lá da capital das águas paraibanas, lá da cidade de Coremas. Lá da cidade de Coremas. Ô, Júlio, já tomou banho aí em Coremas, Júlio? Vou levar você lá. Olha aí, ó, um homem de 48 anos, ele morreu depois de bater de frente na parede de uma borracharia. Ele perdeu o controle do veículo, tá? O acidente aconteceu na manhã de ontem, lá na cidade de Coremas, capital mundial das águas. Tá? O impacto, com o impacto, a vítima ficou presa às ferragens. O SAMU chegou a ser acionado, mas infelizmente a vítima não resistiu aos ferimentos e morreu. Ele foi identificado como Francisco Roberto Matos e ele era servidor público municipal. Algum mal súbito, né? Esses carros são automáticos, acelerou e vai embora. Agora a cena que chama a atenção aí, que vem lá da cidade de Coremas. Deixa eu mandar um beijo pra todo mundo lá da cidade de Coremas. Coremas, beijo pra todo mundo. Qualquer dia eu vou levar do meu diretor Júlio César lá pra gente tomar um banho na turbina, viu, Júlio? Lá em Coremas, na turbina, na turbina. Vamos tomar banho na turbina, Júlio. Vou levar lá. Vai tomar banho só de sunga lá. É, vamos aqui, ó. 12h36 agora também.